Subsite agora é Giga Mais. Mais qualidade, viva a experiência Power Wi-Fi. Mais velocidade, é bom pro gamer e bom pra você. Mais proximidade, conte com atendimento multicanais. Mais possibilidades, curta os melhores conteúdos. Subsite agora é Giga Mais. Assine já e vire um cliente que tem sempre mais. Seu veículo merece o melhor, e o melhor está na Galo e Faria. Cuidamos tanto de veículos leves quanto pesados, com profissionais altamente qualificados. Mas se é peça o que você procura, na Galo e Faria oferecemos desde motores de última geração para automóveis e até turbinas de alto torque para caminhões, todas testadas e aprovadas para garantir a máxima performance. Galo e Faria, sua única parada de serviços e peças de alta qualidade. Visite-nos hoje e dê ao seu veículo o tratamento que ele merece. Santa Ceia Restaurante. Pratos executivos com vastas opções de proteínas e acompanhamentos. Molhos, saladas especiais e temperos variados, além de petiscos e hambúrgueres. Aprecie também os drinks, chopes e cervejas da casa. Entregas pelo iFood. Aberto de 11 às 21h30. Santa Ceia Restaurante, na Praça de Alimentação do Teresópolis Shopping. O lugar certo para o seu almoço, lanche ou jantar. Sejam bem-vindos ao Supermercado Guti. Conheça o nosso setor de padaria. Aqui tem qualidade e economia. Conheça o nosso setor de hortifruti. Temos as melhores marcas para a sua casa, muitas variedades, tudo o que você precisa e muito mais está aqui, no Supermercado Guti. Conheça nossas unidades no bairro de São Pedro e em Bom Sucesso. Guti, o seu melhor amigo. Subsite agora é Giga Mais. Mais qualidade, viva a experiência Power Wi-Fi. Mais velocidade, é bom pro gamer e bom pra você. Mais proximidade, conte com atendimento multicanais. Mais possibilidades, curta os melhores conteúdos. Subsite agora é Giga Mais. Assine já e vire um cliente que tem sempre mais. É nós Home Center, a melhor qualidade. Vem para nós que aqui tem preço de verdade. Vem para nós, aqui é o seu lugar. LKL Gráfica e Comunicação Visual. Trabalhamos com todo tipo de impressão offset, como revistas e catálogos. E digital, impressos em lonas, adesivos, até em placas de PVC. O setor de offset consegue manter uma linha de produção que garante a satisfação de nossos clientes no que se refere à qualidade do serviço. Nossas impressoras possuem um processo de 400 mil impressos diários, nos oferecendo agilidade e a garantia do cumprimento dos prazos acordados. Ligue agora e solicite seu orçamento. Climec, sua saúde em primeiro lugar. Atendimento médico de todas as especialidades: fisioterapia, psicologia, nutrição, psiquiatria, cardiologia. Projeto especial para o autismo com atendimento multidisciplinar. Clínica geral todos os dias. Eletrocardiograma, ecocardiograma, ultrassonografia. A Climec atende planos de saúde, convênios e tem consultas populares. A Climec está no centro de Teresópolis, Avenida Delfim Moreira, 598.
Medeiros, materiais de construção no Vale do Paraíso. Temos tijolos, cimentos, madeira e tudo o que você precisa para sua reforma ou construção. Aqui você encontra material elétrico, hidráulico de primeira linha. Temos também ferragens e ferramentas, lindas churrasqueiras em diversos modelos. Fornecemos materiais da fundação até a caixa d'água. Consulte nossos preços e condições de pagamento. Medeiros, materiais de construção, há mais de 50 anos com você. Avenida Delfim Moreira, 1529, no Vale do Paraíso. Bem-vindo a 100% Rações, onde cada animal é especial. Oferecemos rações para todos os tipos de animais, desde o seu querido pet até os animais do campo. E não paramos por aí. Temos também uma ampla seleção de remédios e suplementos para garantir a saúde e o vigor deles. Aqui você também encontra ferraduras, fenos nutritivos e produtos de limpeza de alta qualidade para a sua casa. E o melhor, oferecemos entrega rápida para toda a região. 100% Rações, compromisso total com o bem-estar do seu animal. Promoção Fresh Fruit, terça e quarta-feira, começando muito bem a semana com as ofertas especiais. É pra você aproveitar agora mesmo, hein? Tem banana d'água, R$ 3,99 o quilo. Melancia, R$ 3,99 vermelhinha, docinha. Aproveite a manga tome por apenas R$ 5,99. Laranja pera, R$ 5,99 o quilo. Tem batata média, R$ 3,99 o quilo. Batata doce no Fresh Fruit saindo a R$ 3,99. Tem ainda aipim, R$ 3,99 o quilo. Tomate médio por apenas R$ 4,99 o quilo. Ovos brancos com 20 unidades, apenas R$ 10,99. Cheiro verde, olha que promoção, R$ 1,99. Vem pra cá, é o Fresh Fruit, qualidade que você merece. Vai China, ela malido vai China. Está começando o seu programa, Serginho Mauro na TV. Eu não vou fazer mais novela. A partir de hoje, meu contrato com o SBT e a Globo tá fechado. Não tô me pagando direito. Volta pra casa, senão pode acontecer um fornicídio na sua vida. Esse arrepia com vontade. Serginho Mauro na TV. O povo sabe como é. Serginho Mauro tá aí pro que deve é. Seu trabalho a todos contagia. Trabalho esse que há tempo não se via. Lutando pela família, saúde e educação. Serginho Mauro tá aí, o bacharel do povão. Quero ver, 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 oh. Serginho Mauro tá aí, Serginho Mauro chegou. Quero ver, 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 oh. O povo já conhece, o povão aprovou. Quero ver, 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 oh. Serginho Mauro tá aí, Serginho Mauro chegou. Quero ver, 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 oh. O povo já conhece, o povão aprovou. Você pode até não gostar, mas o homem vem aí. O homem vem aí, o homem vem aí, que o homem vem aí. O homem é bom, o homem é espetacular. Tô aqui só de tucaia, só tucaiano. Abra de Noé, tem bicho que você quiser. Um casal de cada bicho pede Deus a Noé. E elefante, jacaré, o rei leão e muita fé, também. O cachorro e o lobo dando pé. Tem girafa e o bode canta. Como é que o bode faz, perigosinho? Pé, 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 pé. O bode velho está desesperado, dona Cláudia. É de Noé. Bicho que você quiser. Um casal de cada bicho pede Deus a Noé. E ele obedeceu com muita fé. Tem camelo, elefante, jacaré. Tem tigrinho, rei. Ai, vovó! Começa agora o programa que bota pra adorar. Cresci no meio do mato, sempre fui trabalhador. Trabalhei a vida inteira, minha mão já calejou. Fui pra São Paulo pra tentar virar tenor. Tudo deu certo e de uma coisa eu tenho pavor. É, tô com medo de enxada, eu tenho medo de foice. Eu tenho medo de enxada, eu tenho medo da foice. Eu tenho medo de enxada, eu tenho medo de foice. E meu medo é de enxada, o meu medo é da foice. Eu tenho medo de enxada, eu tenho medo da foice. Tô com medo da enxada, tô com medo da foice. Tô com medo de enxada, tô com medo de foice. É, rapaz. Por isso mesmo que eu tô gravando esse CD aqui, rapaz. Tô com medo de voltar pra enxada.
Lá em São Paulo eu virei tenor, rapaz, né? Da rei da caciminha, rapaz. No meio do mato sempre fui trabalhador. Trabalho a vida inteira, minha mão já... Olha! Após aparecer em pré-campanha, Bode Velho e os seus apaniguados foram em sentido à campanha para procurar o estábulo para descansar. Bode Velho e seus enviados foram acompanhados pela equipe da Eco Rio Minas, porque estavam na estrada achando que mandam tudo. Cadê aí, perigosinho? Cadê o Bode Velho? Toque, toque, toque. Toque, toque, toque. Quem é? Quem é? É federal, não adianta dar no pé. Toque, toque. Ai, Jesus. Quem é? Toque, toque, toque. Quem é? Toque, toque, toque. Quem é? Quem é? Cadê aqui? Eu não compartilhei, não, meu filho. Vem a federal. Não. Tá aqui, meu filho, ó. É o que eu te falo. Aqui é a lei do menor esforço. Vou botar aqui, ó, esse aqui, ó. Depois vocês querem lugar o sol. Vocês querem lugar no sol, meu filho. É o que eu falo. Meus amigos e minhas amigas, uma terça-feira pra vocês. E olha aí, olha, Bode Velho, após fazer ato eleitoral em padaria, vai pra campanha, fecha estrada, como se mandasse e desmandasse. Dizem que Bode Velho está desesperado, porque já levou um gatagatame e ainda não sabe. Meu Deus, quanta maldade, a que ponto nós chegamos, o Bode tá louco. Olha... Deixa eu mandar um abraço para os aniversariantes. Hoje quem está fazendo aniversário é a minha amiga Margarete da Várzea, a Marcela da Quinta Lebron, a Márcia da Beira Linha e a minha amiga doutora Elizabeth Barbosa, lá a menina que cantava lá em... Agora eu esqueci, lá em Entre Rios, Alberto Torres. Hoje ela está fazendo mais um ano de vida. Doutora Elizabeth, que Deus te abençoe, lhe guarde, lhe proteja, lhe dê muita saúde, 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 pois a senhora já é um sucesso. Doutora Elizabeth, meus parabéns, tudo de bom, muita saúde, muitos anos de vida e muitas felicidades. Ela hoje está fazendo aniversário. Bem, é essa música mesmo que ela cantava. Nessa não é aquela, que beijinho doce que ele tem. Não toca a música não, porque ela já tá atacada comigo, ela vai ficar mais ainda. Deixa a música pra lá. Olha, o Ministério Público, muita gente falando, né, sobre impunidades e outras coisas mais. Acontece que, meu amigo e minha amiga, na cidade do Carmo, o GAECO, Ministério Público do Rio de Janeiro, obteve o bloqueio de 6 milhões do ex-prefeito do município do Carmo e de outros envolvidos em fraude na compra de respiradores. Isso está no site do Ministério Público, saiu no G1. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio do Grupo de Atuação Especializada no Combate ao Crime Organizado, ajuizou ação civil pública por improbidade administrativa e por ato de corrupção contra o ex-prefeito Paulo César Gonçalves Ladeira, o César Ladeira da cidade do Carmo, e mais 13 pessoas físicas e 3 jurídicas. A ação aponta o superfaturamento na compra de 9 respiradores mecânicos para o combate à pandemia de Covid-19, realizada com recursos destinados pela Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, ALERJ, ao município. A pedido do GAECO, Ministério Público, na última quinta-feira, 11 de abril, o juiz da Vara Única do Carmo determinou a indisponibilidade de valores dos réus sobre o mínimo de 6 milhões para o pagamento das multas e indenização.
foi determinado o afastamento cautelar dos réus de todo e qualquer cargo público ocupado, seja no município do Carmo ou qualquer outro município ou estado, até o final da instrução, assim como a proibição de todos os réus de contratar com o poder público, bem como determina a proibição de que os réus, pessoas físicas, venham ocupar cargo público. Vale lembrar que em novembro do ano passado, o ex-prefeito César Ladeira e as mesmas pessoas físicas foram denunciados na terceira fase da Operação Éoleo pelos crimes de corrupção ativa e passiva, peculato, contratação direta e ilegal e fraude nos contratos de licitação, lavagem de dinheiro, entre outros. A defesa do ex-prefeito cassado, melhor dizendo, do ex-prefeito ex-preso, né, César Ladeira, o homem que enterrou dinheiro nos canos de PVC na sua fazenda, a defesa do ex-prefeito César Ladeira diz o seguinte: mais uma vez o Ministério Público faz seu show de pirotecnia e afronta o Estado de Direito em não preservar a imagem dos acusados. Segundo a defesa de César Ladeira, a ação de improbidade administrativa está na fase inicial e a defesa ainda não teve acesso aos autos do processo. No curso da instrução processual, com devido processo legal, ampla defesa e contraditório, tudo será esclarecido. Defesa do ex-prefeito César Ladeira abaixo. Bem, por que que eu estou falando sobre isso aqui? Eu tenho recebido, e quando a gente fala de saúde, a gente lembra dos 52 milhões do prefeito Vinícius Klausi na pandemia. Nós tivemos gente depondo que a beneficência portuguesa, dona Cláudia, emprestou para o HCT respirador que estavam com defeito. Mas vejam vocês que aqui teve uma CPI que não virou comissão processante, inclusive alardeada pelo vereador Maurício Lopes aos quatro cantos da cidade. Mas tem algo acontecendo na prefeitura que eu quero trazer a você, meu amigo e minha amiga teresopolitana que me acompanha. Presta atenção. Existe um programa que ele é internacionalmente conhecido na cidade. Por várias sessões, o vereador Rangel, o vereador o vereador Fabinho Filé chegou a me mostrar os áudios. As pessoas mandam mensagem para alguns vereadores, o Fidel Faria, o Bruninho, o João Miguel. Essas pessoas, elas mandam mensagem para o vereador falando assim: olha, a escola tal está contratando pote e o senhor poderia... Como é que se diz assim, me indicar? Os vereadores, sabiamente, dão o nome dos 7 vereadores que estão com o prefeito. Ocorre que, abre aspas, eu tenho recebido nomes de pessoas no programa Operação Trabalho Pote que estão filiadas a partidos políticos para ser candidatas a vereadoras. Coincidentemente, dona Cláudia, nós temos pote que está de férias. Nós temos uma pote filiada ao partido do Maurício Lopes. Eu não vou dar o nome, porque senão eu não consigo encaminhar o MP. Eu não posso dar o nome. Eu tenho aqui o nome, eu tenho foto, tenho tudo. O que que vai acontecer a você, já está denunciado, deixa eu falar uma coisa para vocês. Toda essa manobra que envolve Maurício Lopes,
Elias Maia, Teco, Paulinho, Vinícius Albergue, secretário de governo, Elias Maia, Diego Barbosa, isso já está com um grupo de promotores eleitorais do Tribunal Regional Eleitoral. Não está nem em Teresópolis. Então eu vou desenhar para vocês que tem mulher no pote, né, Maurício? Bonito, hein? Eu quero dizer o seguinte, dia 15 de abril, começa a atualizar as filiações no TSE. O que que vai acontecer? O seu nome, que está no pote de férias para ser candidata a vereadora, porque te prometeram o pote, os nomes serão cruzados agora. Da lista do pote, ó, a lista do pote, poti, poti, com o TSE. Se o seu nome, meu bem, aparecer aqui, ó, e aqui, entendeu? Aqui, ó, o cruzamento. Meu irmão, tô no ar, é urgente. Valeu. Então, meus amigos e minhas amigas, o POTE é um programa para pessoas que precisam trabalhar, usam um período de 2 anos para se especializar e depois vão trabalhar de fato. O POTE é um programa para tirar as pessoas de extrema necessidade para poderem, num período, trabalhar e num período, estudar. Hoje é usado como trabalho escravo. Não tem INSS, não tem férias, não tem férias. Então, quando o seu nome, minhas amigas e meus amigos, aparecer no TSE e aparecer no pote, o seu nome será encaminhado ao Ministério Público Eleitoral no TRERJ. Porque já existe essa denúncia, está em sigilo de justiça, são 2 denúncias, uma está aqui na segunda tutela coletiva já, e a outra denúncia está no grupo de promotores eleitorais do Rio de Janeiro. Então não adianta dizer aí, porque tem vereador que diz que conversa com o promotor, que manda mensagem, que responde, não sei o que lá, e se o Ministério Público quiser saber quem é o promotor, é só entrar em contato com o meu WhatsApp, que eu vou aí e falo quem é o vereador. E falo também quem é o promotor. Tá? Eu falo. Então, você que é da prefeitura, no pote, que o vereador Maurício Lopes te botou no partido dele para você fazer rabo de legenda, vou te dar um conselho, minha amiga. Pede para desfiliar, porque você está de férias e pote não tem férias. E deixa eu falar, secretária de Desenvolvimento Social, Eliane, minha amiga, nós trabalhamos lá em Guapi, você tem uma carreira, você tem um passado, se sujeitando a fazer esse papel sujo como secretária de Desenvolvimento Social, Eliane. Trabalhamos lá em Guapi, você é uma mulher dedicada, uma mulher trabalhadora, Eliane. Se sujeitar a assinar esse tipo de manobra bandida e sorrateira que esse governo está fazendo para montar partido político. Eu não posso acreditar nisso, Eliane. Eu não posso acreditar nisso. Vocês estão achando que o Ministério Público está de sacanagem quando entra com uma ação proibindo nomeação de pote, e vocês estão trocando sem autorização do juiz. E pior de tudo, nomeando no pote para filiar em partido político, para ser apenas... Olha, eles usam as mulheres. Gente, isso é uma coisa muito triste. Isso é uma coisa muito triste, dona Cláudia. Imagina
que nós já tivemos vereadores, nós tivemos um vereador cassado. Nós temos um ex-vereador que vai ter que pagar 100 mil reais para uma senhora que foi injustiçada covardemente, que é a minha amiga Adriana do Pastel, Adriana do Caldicana. O partido que sacaneou a vida dessa menina está sendo processado. O vereador cassado fica mandando certidão de quitação eleitoral, que até a minha avó, que já morreu, tem. Eu quero ver, Gustavo Simas, é quando você meter o seu registro de candidatura. Aí tem um prazo de impugnação. Aí alguém vai lá e impugna, porque a desembargadora disse que você foi cassado por fraude na cota de gênero. E lá ela disse que a inelegibilidade não precisa estar explicitamente, apesar dela discordar. É só ler, Gustavo Simas, só ler o rodapé do final do trecho da doutora Kátia, se eu não me engano, a desembargadora doutora Kátia. Lê o último parágrafo, que ali está o suprassumo. Ali está, dona Cláudia, como é que é? Ali está o lupo da melhor cerveja. Depois nós temos a decisão do presidente do TRRJ, Gustavo Simas. Quase 52 páginas. E o TSE, o que tem feito? Coibido aqueles que usam as mulheres como simplesmente números. E é o caso do nosso paladino da moralidade. O homem que passou 3 anos chamando o governo de balcão de negócios. O homem que denunciou a Econstru. O homem que começou a CPI do cimento. O homem que brigou com seus amigos vereadores por causa da CPI da saúde. O homem que, quando conseguiu a chave dos potes, se calou, sumiu. E agora, o vereador Maurício Lopes, junto com o secretário de governo Vinícius Alberg, usam a prefeitura para montar nominata. Eu tenho aqui, vereador Maurício Lopes, eu tenho aqui o nome e a foto da pessoa. Eu tenho aqui, vereador Maurício Lopes. Vou ler a mensagem aqui, olha. Ai, meu Deus. Terça-feira animada, dona Cláudia. Vem candidata a vereadora no Republicanos. Está trabalhando no pote e está de férias. No desenvolvimento social. Tem até cabeleireira no pote. Ela só trabalha na ação social do desenvolvimento. Ela vai nas ações da Secretaria de Desenvolvimento Social e ela trabalha no pote. Uma cabeleireira no pote? Mas se ela é cabeleireira, vocês têm que contratar ela. Vocês têm que fazer um contrato de prestação de serviço através de um MEI, do número de CNPJ, e pagar ela. Qual é a sua diária? 5 mil? Então, nós vamos pagar 5 mil para você participar da ação social. Até isso eu tenho que ensinar? Vocês dão um pote para a pessoa, ainda botando ela para correr risco? Porque se ela é dona de um salão, se ela trabalha num salão, o que nós temos aqui, Maurício Lopes? Nós temos aqui. E tem a denúncia, foi feita uma denúncia contra Elias Maia, Maurício Golpes, Diego Barbosa, Amós Laurindo, Paulinho Nogueira, Teco Despachante e o secretário de governo Vinícius Alberg. Dessa uma denúncia, segundo a pessoa que denunciou, nos e mandou fotos dos protocolos e do andamento no nosso WhatsApp, um foi para a segunda tutela coletiva de Teresópolis, está aqui.
aqui. A outra está no grupo de apoio aos promotores do TRE, então está no Rio. Então não adianta, vereador Maurício Lopes, dizer que conversa com o promotor, que manda mensagem para o promotor, que lá embaixo é um grupo de promotores. De promotores. Agora, você, que tem pote, atentai-vos. Você que tem pote, botou a mulher no pote, o filho no pote, a mãe no pote, a amante no pote, o marido no pote, o cachorro no pote, para se filiar e ser candidato, se preparem, porque assim que confirmar a lista de filiados, de pré-candidatos, e se alguém da sua família tiver no pote sem ter direito, vocês vão tudo responder na justiça. Tudo responder na justiça. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque o teresopolitano está cansado. Cansado de sofrer. Cansado de sofrer. Eu vou trazer uma matéria aqui do Jornal Diário. Vou trazer aqui, deixa eu ler aqui primeiro. Protetoras sem resposta às críticas feitas à gestão municipal. Acostumado a responder às críticas com desculpas estapafúrdias ou com fake news, a gestão municipal ignorou a fala das protetoras lá na TV Diário e no Jornal Diário. Agiu como se elas não houvessem reclamado ou como se não existisse um problema. Está lá na página do Jornal Diário, no Facebook do Diário. Vamos acompanhar um vídeo que resume para vocês que não é só falta de consulta, não é só falta de exame. Ah, Serginho, mas se fala muito e se mostra muito pouca ideia. Ora, é uma questão muito simples. Inclusive, eu quero mandar um abraço para o meu amigo Gusmar, o Gugu, lá de... Agora fugiu a Serri das Flores, que ele mora, ou Duas Barras? Acho que é Duas Barras, cidade da minha avó, que me criou. Grandes Gusmar. Tem parecer do TCE para fazer isso. O que, que tem que fazer? Quanto hoje o plano de saúde paga na consulta médica, dona Cláudia? R$ 65. A prefeitura pode fazer um chamamento público de todos os médicos da cidade e vai pagar R$ 65 a consulta. Os médicos da cidade, urologista, dermatologista, alergista, pediatra, reumatologista, cardiologista, mais o quê? Aquele que vê glicose, vê fígado, rins também. Hã? Endocrinologista que tem dificuldade na rede, o que opera as pernas também, cirurgião vascular, ortopedista. Bem, a prefeitura pode fazer um chamamento público dizendo que vai pagar a consulta R$ 65. Aí, o médico vai fazer o cadastramento. Vamos supor que lá naquela clínica que tem lá em Bom Sucesso, os médicos de lá vão se cadastrar. Pediatra, urologista e cardiologista. Quando a pessoa precisar marcar uma consulta no posto de saúde, o sistema, que ele já vem pagando R$ 1 milhão todo ano e ninguém sabe onde é que funciona, onde é que está, ele tem que funcionar. A pessoa vai pegar e falar assim, ó, tem um pediatra lá em Bom Sucesso que pode atender na terça-feira às 17 horas. Eu posso marcar lá? Pode. A pessoa vai ser tratada na clínica particular e esse médico, todo dia 10, recebe o que ele atendeu pelo SUS. Nós não precisamos ficar refém da Unifeso, que não tem mão de obra para aguentar o volume de coisas atrasadas. Nós precisamos evoluir. Nós não podemos ficar refém de meia dúzia de fornecedores dessa cidade.
Porque se o médico recebe 65 do plano, se o município pagar todo dia 10 certinho, o médico vai atender por SUS a 65 também. Então, tem clínica no meu dom, o médico vai atender lá. Aonde tiver clínica particular com médico vai abrir tantos pacientes, serão atendidos tantos. A mesma coisa com exames. Nós temos que descentralizar. Eu não posso fazer o morador de Vieira vir a Teresópolis fazer um raio-x lá na Beneficência Portuguesa se em Bom Sucesso tem uma clínica que faz raio-x. Nós precisamos pegar o dinheiro público, que é do povo, que é do SUS, e precisamos descentralizar a prestação de serviço, que hoje fica num seleto grupo de amigos do poder. Inclusive, tem parecer do ministro do TCE que pode fazer isso. Se lá no interior tem uma clínica que faça tomografia, eu não posso obrigar a pessoa a vir fazer lá daquele senhor que há 100 anos presta serviço para a prefeitura. Eu não posso. Eu não sei se vocês me entendem. Então eu estou desenhando. O SUS manda dinheiro. O dinheiro do SUS hoje, são para poucos fornecedores. Ó, são poucos. Aqui são os três maiores hospitais, aqui tem os sanguessugazinhos, os batedores de carteira. Nós precisamos levar o SUS para todos, ó. Descentralizar a prestação de serviço. A Feso vai poder entrar? Vai. A Feso vai entrar. O São José vai poder entrar? Vai. Mas nós precisamos pegar aquele médico que tem duas vagas na segunda-feira, tem três vagas na quarta, tem quatro vagas na quinta, tem uma vaga na sexta, e colocar ele para antecipar o que a rede SUS não consegue atender. Eu tenho certeza que alguém vai pegar essa ideia aqui. Como um amigo meu já me roubou ela. Mas é uma justa causa. Né? Eu vi um amigo falando. Ouvi um amigo falando sobre isso. Numa entrevista lá no Hélio. Mas sabe por que não consegue fazer? Você que me ouve e me assiste. Sabe, é muitas pessoas revoltadas, tristes, nos parando na rua, é isso mesmo, no supermercado, na igreja. A gente, às vezes, né, tem até divergência com pessoas próximas, pessoas que gostamos, porque nós sentimos o braseiro do nosso WhatsApp a noite toda tocando, as pessoas pedindo socorro. Apesar de todos os esforços da Secretaria de Saúde, gente, a prefeitura é uma engrenagem. Não são mini prefeituras, não. Não são mini poderes, não. O prefeito tem que estar em contato com a secretária, dá ela a carta branca para poder procuradoria, administração, fazenda, controle interno, fazenda, senão morre. É o que está acontecendo na nossa cidade. Mas esse governo municipal é mau caráter. Se tem uma marca no governo municipal de Teresópolis, é o mau caratismo, é a sujeira, são as denúncias de corrupção. Porque eles batem no peito que a justiça está no governo. Eles batem no peito e falam isso. Não sou eu que estou falando, não. São eles dentro da prefeitura. Mas vejam vocês que não é só o ser humano que sofre com essa gestão, não. Até os animais
sofrem com essa gestão bandida de Teresópolis. Vamos acompanhar. Então, nós queremos perguntar ao senhor prefeito da cidade, Vinícius Clausen, onde foi parar o dinheiro destinado para a construção do novo CTA? Emenda que o Hugo está trazendo hoje para Teresópolis, 1,5 milhão vai para a construção do novo CTA. Né, o que ele fez com esse dinheiro? E nós queremos uma resposta, a população quer uma resposta. Né, se ele, onde que ele usou, se ele passou a COPBEA para a Secretaria de Saúde para usar a verba. Nós queremos uma explicação, porque isso é uma vergonha para Teresópolis. Gostaríamos, nós protetores e a população de Teresópolis, gostaríamos de questionar a primeira-dama, a dona Paula Schultz Clausen, o título de madrinha do bem-estar animal, da causa animal em Teresópolis. Temos agora o documento do Estado liberando o prédio para demolição. Então, para todo mundo que é da causa animal, que conhece o nosso CTA, né, sabe... o estado do CTA, essa é uma alegria que eu precisava comemorar com vocês aqui. Esse ganho para a gente, para os animais, aqui a construção do novo CTA. Em que a senhora tem merecimento para ter esse título? Porque eu acho que não é merecido esse título, já que nada foi feito em Teresópolis, inclusive as melhorias no atual canil, que é totalmente salubre, e também ao novo CTA, né? Inclusive questionando a verba que não foi destinada ao mesmo. Tá? Nós gostaríamos de entender esse título que foi concedido à senhora, por gentileza. Né? Aí a minha amiga Bianca Silva Ribeiro diz o seguinte: se você for depender do SUS para qualquer coisa, você acaba morrendo. Eu precisava de um exame que só faz no São José, precisava para a secretaria liberar 3 anos de espera. Voltei no postinho e encaminhou de novo. E sabe mais quanto tempo de espera? 8 meses. Para não piorar as dores na perna, tive que pegar R$600 emprestado. Saúde em Teresópolis é uma porcaria. Então nós vamos brigar pelo CTA, pelos 2 milhões que veio? Vamos! Só que olha como é que o povo está tratando. A nossa amiga aí teve que pegar emprestado para fazer um exame de R$600. Quantas Biancas tem na cidade passando por isso? Mas eles acham que está tudo maravilhoso. Tudo maravilhoso. Gente, deixa eu falar das promoções do supermercado Capixabas da Serra. No bairro do São Pedro e também em Bom Sucesso, aonde era o grupo, o Gucci, agora é supermercado os Capixabas da Serra. O Acém Bovino, R$22,99. A Copa Lombo Saudade, R$14,99. Presunto Perdigão, R$21,99. Filé de coxa de frango, R$10,99. Presta atenção no preço do trigo sem fermento, R$3,99. Presta atenção na promoção do refresco frisco, 89 centavos. É muitas promoções do supermercado Capixabas da Serra. Café São Fidélis, R$8,99. Biscoito Doritos ou Ruflos, R$ 5,99. Você, meu amigo e minha amiga, pasta de dente e creme dental, R$ 1,99. Você não pode deixar de aproveitar essa promoção no supermercado dos Capixabas da Serra. E você que está na estrada, está nos acompanhando, botei mesmo no negócio aqui no meio aqui mesmo, né? Brincadeira. Eles nem avisam também, não. Ainda bem que é uma garrafa, né? Né? Vai que a gente... Eles botam alguma coisa que eles carregam na mochila aqui, né? E aparece, né? Alguma coisa que as crianças não podem ver. Olha, o Posto Prata, na rodovia BR-116, quilômetro 76. Meu amigo e minha amiga, diesel, gasolina, restaurante, borracheiro, lava-jato, no Posto Prata. Você, meu amigo, tá esperando o quê? E você que tá no centro da cidade, quer calibrar o pneu, abastecer o seu carro com gasolina de qualidade... Aquela loja de conveniência, nota 1000, um lava rápido, nota 1000, você tem que ir no Posto Várzea do meu amigo flamenguista, Claudinho Barbosa, que eu mando aquele abraço, porque atendimento nota 1000 é no Posto Várzea. Olha, moradores do Caleme denunciam condições precárias das ruas, com destaque para a rua Melro. Vamos acompanhar.
Nos últimos meses, os moradores do bairro do Caleme têm enfrentado uma batalha diária com as precárias condições das ruas que circundam a região. Em especial, a Rua Melro tem sido alvo de constantes críticas devido à sua situação preocupante, caracterizada por uma miríade de buracos que comprometem não apenas a mobilidade dos residentes, mas também a segurança, e especialmente para os mais jovens que frequentam a creche próxima. Enquanto os moradores aguardam por uma solução definitiva, a Rua Melro permanece como um símbolo das condições precárias das vias do bairro do Caleme. Olha, meus amigos e minhas amigas, moradores da Beira Linha, após 6 anos, dengue e lixo exposto, deixando a comunidade desesperada. A comunidade do bairro da Beira Linha vive um cenário de desespero e abandono. Após 6 longos anos de uma luta incessante, sem que nenhuma solução efetiva seja implementada. Com a ameaça crescente da dengue e o agravante da exposição do lixo de forma descontrolada, os moradores, em sua maioria idosos, vivem sob constante preocupação e temem pelo futuro da região. Com a ameaça de dengue e o risco representado pelo lixo exposto, a situação exige uma resposta urgente por parte das autoridades competentes. Olha, deixa eu fazer um apelo aqui, que isso daí já é antigo, esse problema aí. A gente anuncia, vão lá, limpam, é uma casa abandonada que dá um problema danado, com um morador que acumula um monte de sujeira dentro de casa. Pelo amor de Deus, né? Respeito com o povo da Beira Linha, porque aí é sacanagem. Olha, na Álvaro Panal, os ratos estão invadindo a rua e o pessoal está pedindo ajuda para o Davi, que já não é mais secretário. Alô, Luiz Urubu, vamos voar lá na Álvaro Panal, bota no ar. Olha só, a gente está pedindo aqui para que possa tirar essa lixeira daqui e pedir aí o Davi Serafim, se ele venha, se ele pode botar uma caçamba lá naquele canto lá, ó. Eu vou lá filmar para você. Porque isso aqui, ó, olha só como é que tá. Não tá mais comportando mais a quantidade de lixo. Então a gente tá pedindo que retire isso daqui, porque os ratos tá subindo na residência. Entendeu? Então a gente tá pedindo para que o Davi Serafim possa vir e colocar uma caçamba de lixo ali, ó. Vou mostrar aí pra você aqui, ó. Se ele possa vir colocar uma caçamba de lixo aqui, ó, nesse canto aqui. Pedir a máquina para abrir mais um pouco aqui. E colocar uma caçamba aqui, porque, poxa, ali tá um nojo onde eu filmei lá. Olha só, que nojeira. Colocar uma caçamba ali, nesse canto aqui. Acabaria com o problema do lixo, porque tá subindo rato. Entendeu? Os ratos tá subindo pra residência. Então eu pedi aí, por gentileza, ao secretário aí, o Davi Serafim, para que possa colocar uma caçamba aqui na entrada da Álvaro Panal. Ok? Obrigado. Olha, pediu o novo secretário Luiz Urubu para poder atender lá a população da Álvaro Panal, porque a coisa tá feia lá. Coisa tá feia. Também os ratos estão saindo da prefeitura e estão indo tudo ali para a rua ali, tu viu? Me mandaram a briga dos ratos, tinha 3 ratos tampando a porrada lá da prefeitura. Não sabia que eles trabalhavam de noite, não. Olha, o advogado Marcos Vinícius fala sobre você que tem sofrido nos bancos. Preste atenção. Muitos municípios possuem lei própria que limita em regra de 20 a 30 minutos o tempo de espera para atendimento na fila dos bancos. Em razão de, às vezes, o atendimento nos bancos ultrapassar esse limite, surge a possibilidade de processar através de uma ação indenizatória por danos morais. Vamos saber mais com o advogado Dr. Marcos Vinícius. Essa dica é para você, cliente das instituições bancárias, que às vezes tem que aguardar por longo período em pé nas filas de atendimento dos bancos de todo o país. Nós temos a Lei Estadual 4.223 de 2003 e também a Lei Municipal 2534 de 2006, que prevê um tempo razoável de espera nas filas dos bancos. E esse tempo é de 20 a 30 minutos no máximo. Se você estiver na agência bancária e permanecer na fila de espera por mais de 30 minutos, já enseja uma ação de reparação por danos morais. Para isso, é preciso se cercar das provas necessárias, ou seja, pegar aquele comprovante de atendimento no momento que você entra na agência bancária, pedir para assinar ou rubricar naquele mesmo protocolo que você pegou quando chegou na agência.
cercando-se dessas provas, você poderá pedir uma ação de indenização por danos morais por ter que aguardar por um período excessivamente e irrazoável na fila de espera das instituições bancárias. Se você tiver dúvida, procure o advogado da sua confiança para que ele possa lhe orientar de como proceder nesses casos, porque o direito não socorre aqueles que dormem. Aí, tá vendo aí, ó? Você, meu amigo e minha amiga, que vai pro banco e fica mofando, o meu amigo Alex Lopes está dizendo o seguinte: consegui fazer a ressonância magnética na minha esposa lá em Caxias, porque aqui já faz 8 meses. É o que eu falo, se não descentralizar, vai ficar difícil. Enquanto tiver um grupo que manda na saúde... que é isso, perigosinho? Deixa os homens brigar! Meu Deus do céu, briga na prefeitura nesse momento, Brasil! Que é isso? O pau está cantando, minha gente! O dinheiro está acabando e eles estão descontrolados! Que é isso? Para, que cena nojenta, rapaz! Tira isso daí! Tem gente que tem fobia! Olha, deixa eu falar para você do galeto do Padre Hernani e o sorteio de prêmios do Padre Jorge para não ter briga! Bota no ar, perigosinho! Vem aí o almoço do Acampamento Mirim. E dessa vez o cardápio promete deixar todos com água na boca. O aroma delicioso do galeto na brasa vai conquistar o seu paladar e fazer você se deliciar como nunca antes. Então marque na sua agenda. Dia 21 de abril, a partir do meio-dia, no Salão Paroquial São Pedro, será o ponto de encontro para uma verdadeira festa gastronômica. Não perca a oportunidade de desfrutar desse momento especial com a sua família e amigos. Teremos uma seleção de sorvetes deliciosos para refrescar o seu paladar. Convites à venda por apenas R$ 20,00. Garanta o seu na Secretaria Paroquial durante o horário de expediente ou nos finais das missas na matriz. Não deixe para depois, dia 21 de abril, a partir do meio-dia, no Salão Paroquial São Pedro, tem almoço do Acampamento Mirim. Meu Deus, aconteceu um acidente ali, ó. Não, esses são 5 prêmios. É Fry, micro-ondas, smartphone, TV, 32 polegadas, notebook, no dia 21 de abril, às 3 horas da tarde, lá na Santa Teresa. Show de prêmios com graça da juventude. Venha você também. Bem, aí não tem briga. Deixa eu falar com ela. Ó, quem ganhou aí, ó, o torneio sábado, lá um abraço pro Marquinhos, 100% rações, meus amigos e minhas amigas, aí tá o time campeão, não é isso? Alegria, foi o time campeão, melhor goleiro, melhor atacante, teve de tudo. E o vice-campeão é o time azul, que é o Terecite aí, que foi o vice-campeão. Um abraço pra equipe lá do 100% ração, cuidando do bem-estar do seu melhor amigo. Ô, perigosinha, cadê você? Chegou a hora de fofocar, Andréa Midas, Andréa Midas. Olha, perigosinha, eu quero dizer a você que o seu gentil, nosso zelador lá, ele veio me falar que foi uma falta de respeito o que você falou de mim ontem, tá? Que você me humilhou, que você me humilhou. Então já estou pedindo a nossa equipe aqui para estudar uma justa causa, tá? Para mim, Serginho, justa causa para mim? É. Porque eu falei verdades? É. Ah, mas aí é injusto, né? A gente não pode falar a verdade que a gente leva a justa causa? É, falar a verdade não merece castigo, mas que a minha cabecinha lunar tá aparecendo... Uma entrada de motel, isso é uma injúria muito grande. Cabecinha de motel, Serginho. Serginho, é normal. No caso, tu é um moteldão também, não é um motelzinho, não. É um moteldão. Duas entradas. Uma entrada e uma saída, né, que tem um motel. O que nós temos hoje no mundo dos famosos, perigosinha? Mas é um motel grande, hein? Aqui, Serginho. A polêmica continua. Teve uma confusão com a Manu Batidão lá no aniversário que ela foi e que ela não quis cantar, e no aniversário da Eliezer, né? E disseram que
ela, não, ela disse que não quis cantar porque a filha dela foi destratada no aniversário. Uhum. E ela falou, não, não vou cantar. Minha filha estava lá, foi destratada, foi impedida de ficar na festa. E eu decidi que também não ia cantar por conta disso. Aí o Eliezer já foi nas redes sociais e já falou, não, isso não aconteceu. Muito pelo contrário, a gente tem as câmeras de segurança lá de toda a festa e a filha dela, em momento nenhum, foi destratada na festa. Meu Deus. Depois da confusão, Serginho, porque na verdade, quem a gente acredita mais é no cara, porque realmente ele tem a filmagem da festa, né? Então, se essa menina foi destratada lá, a filmagem ia pegar, né? Uhum. O que acontece foi que depois a Manu, depois que ele falou que tinha as imagens da festa, falou, não, não foi na festa que a minha filha foi destratada, não. Meu filho, né? Foi no hotel. Não, ele não tinha hospedagem com meu filho e foi uma confusão danada. Pedi à equipe que olhasse isso e a equipe disse que era assim mesmo, que eles tinham, não tinham sido avisados que o filho iria com ela. E ela falou, como assim, vocês convidam uma mãe para uma festa de criança e não vão imaginar que meu filho foi. Bom, Serginho, final das contas, já é a segunda versão da Manu Batidão sobre essa situação aí que ela se recusou a cantar no aniversário do filho da Eliezer. Agora a gente não sabe quem tá falando a verdade, né? Até então o menino tinha sido destratado no aniversário. Aí ele falou que tinha tudo filmado, agora não tinha hospedagem no hotel. Meu Deus, que história, hein? Olha, rico briga, gente, a mulher tem dinheiro, compra o hotel. Que é isso? Brigar por causa disso? Paga uma diariazinha, né? Tu vê aqui, tem pobre aqui que tá nesse programa aqui que vai pra Disney comprar creme de cabelo, que ficou tudo preso. É, Sérgio. Perigosinha. É perigosinha. Barcelona, a gente pode tudo, né? Perigosinha, falsetinha. Fala, cabecinha de motel. Agora, deixa eu te falar aqui, ô, cabecinha de motel. Interessante você... Ó, perigosinho e pirulito, só curtem as minhas postagens se for daquele negócio de compartilhe pra ganhar R$1.000 de sorteio de prêmio. Você só curte coisa do outro programa lá. Do nosso, você não curte, não compartilha nada. Dona Cláudia, a mesma coisa. Eu tô só anotando vocês, hein? Você curte do meu? Curto. Olha lá. Você enganando o povo. Você contando história, botando foto de quando você era bonita. Não, tá curtindo story. Story eu quase não vejo de ninguém. Tinha três anos. Depois que cresceu, deu ruim. Ah! Deu ruim não. Tô mais bonita agora. É gosto, né, minha filha? Gosto não se discute. Né? Serginho, é claro que gosto não se discute. É unânime esse pensamento. Perigosinha, depois da Manu Batidão e você exalar beleza nesse programa... É isso aí. Quem mais nós temos na sua linha de transmissão, Perigosinha? Me trata mal, que a população já tá vendo. Você já tá quase apanhando na rua. Continua me tratando mal. Ontem eu estava saindo da academia humildemente. Fui parada por uma pessoa que disse que achou foi pouco eu ter chamado tua cabecinha de motel. Achou foi pouco, porque tu me destrata o tempo todo. Não, mas não é só isso, não. Ontem eu tive com um amigo meu que falou que vai mandar fazer umas camisas pra mim, pra me poder parar de usar minhas camisas do programa. Tu ri, dona Cláudia? Tá todo mundo notando essa golinha aí. Já tá até viradinho pra dentro, assim, ó. De tanto doido. Vocês vão me pagar! Vocês vão me pagar! Eu já entendi qual é de vocês! Já entendi qual é de vocês! O burro puxa a carroça pra vocês depois tudo montar! Vocês vão ver onde é que vocês. Vocês vão ver! Vocês vão ver! Paga um negócio pra eu comer esse final de semana? Aham! O cabecinha de motel! O cabecinha de motel vai pensar no seu caos! Eu vou te dar um convite pra ser padrinho do meu casamento, com a lista de presentes. Eu falei aqui no ar que eu não aceito ainda mais. Como é que você quer uma pessoa que tem a cabeça igual a entrada de motel no seu casamento? Vai enfeiar suas fotos! Vai enfeiar suas fotos, perigosinha! Não, eu não aceito! Não aceito! A gente faz uma ou duas no máximo.
Eu faço com Dani, que ela é bonita, vai ficar bonita no meu álbum. Qual a dica de hoje, perigosinha? Mas tem uma coisa, Serginho, você não me vai com essa camisa, não, pelo amor de Deus. Era só o que me faltava, tu me botar essa camisa e aquele bonezinho do Aras e chegar lá, hein? Não, desisti, também não vou chamar, não, que eu tenho medo. Serginho, a dica de hoje é pra você, tá? Olha, mesmo seu chuveiro estando escrito inverno e verão, você também pode tomar banho na primavera e no outono. Descobri isso. Eu pago pra sofrer bullying no meu programa. Serginho, o que, que tu vai pagar esse final de semana? Um rodízio? Vamos no rodízio? Vamos, domingo? Até amanhã, Andréia. Deus te abençoe. Tchau. Tchau, Serginho. Até amanhã. Amanhã tu vem do boné, né? Quem tem limite, como é que tu falou? É cartão, né? É município. Nós temos o quê? Nós não temos limite. Glorioso. Até amanhã. Tchau. Tchau. Tu vai me pagar? Destaques do repórter policial com Marco Aurélio Santos, que vem logo na sequência. Olá, pessoal. Hoje é terça-feira, dia 16 de abril, e daqui a pouquinho tem repórter policial logo após o programa Serginho Mauro na TV, onde eu chego com os seguintes destaques. Polícia apreende substâncias entorpecentes na Rua da Mata, no Rosário. Em mais uma operação, policiais do 30º Batalhão desarticulam ponto de tráfico em Santa Cecília. Furto em galpão de processamento de verduras em Motas gera prejuízo de mais de R$12 mil para produtor rural. Policiais militares cumprem mandado de prisão por estupro durante audiência no fórum. Policiais em ronda de rotina flagram mulher embriagada ao volante na Fazendinha. Vítima de golpe perde R$7 mil na compra de trailer anunciado pela internet. Disparo de arma de fogo no Morro do Tiro desvenda tentativa de feminicídio e tráfico de drogas. Sócio de academia denuncia invasão e sabotagem em Vargem Grande. Estas e outras notícias daqui a pouquinho no Repórter Policial. Olha, deixa eu mandar um abraço para minha amiga Bianca Silva, Cida Braga, Cassinha Barbosa, o Boi Manso da Posse, meu amigo Joelso. Amanhã é dia de terapia no Rancho Tchuyu. O Gilson, o Arthur, o Joaquim, a Lu, o Solange Abreu, a Rosimere, Fernanda, Darcileia, José Vicente, o Camata, Rosângela, Carlos Rodrigues, Luciano Honório, Marília Barros, Amora Dede, Alex Lopes, Marina Rosa, Norma Sueli, Ana Lúcia e Ciula Melo. Meus amigos e minhas amigas, amanhã é quarta-feira, hoje tem cabaré na Câmara. Tem cabaré. E esse programa continua como, ó, tá com raiva? Mete o dedo e rasga. Até amanhã, tchau! Diabo da cabeça aos pés, quem manda fogo santo é Jesus de Nazaré. Mas o diabo é um bicho atrevido, bicho maldito, todo cheio de ilusão. E todo aquele que fizer sua vontade vai cair na vaidade. Santa Ceia Restaurante. Pratos executivos com vastas opções de proteínas e acompanhamentos, molhos, saladas especiais e temperos variados, além de petiscos e hambúrgueres. Aprecie também os drinks, chopes e cervejas da casa. Entregas pelo iFood. Aberto de 11 às 21h30. Santa Ceia Restaurante, na Praça de Alimentação do Teresópolis Shopping. O lugar certo para o seu almoço, lanche ou jantar. Serviços gráficos de alta qualidade e preços imbatíveis? A Gráfica Graf7 é a solução ideal para todas as suas necessidades de impressão. Trabalhamos com adesivos personalizados, blocos de notas de alta qualidade, revistas, banners e talões personalizados para verdureiros. Graf7. Visite-nos na Rua Emílio Ducumã, número 45, loja 53, Várzea. Também estamos disponíveis através do telefone ou WhatsApp 2742-7144. Impressione, destaque-se, escolha Graf7. Subsite agora é Giga Mais. Mais qualidade, viva a experiência Power Wi-Fi. Mais velocidade,
é bom pro gamer e bom pra você. Mais proximidade. Conte com atendimento multicanais. Mais possibilidades. Curta os melhores conteúdos. Suicide agora é Giga Mais. Assine já e vire um cliente que tem sempre mais. Bem-vindo a Amor e Arte Misa, onde a beleza e a funcionalidade se encontram. Procurando o lugar perfeito para suas plantas e suculentas? Nossos cachepôs são feitos de gesso e uma mistura inovadora de isopor e cimento. Eles são tão versáteis que você pode usá-los como bombonier e até mesmo como fruteiras. Com pintura orgânica de tintas acrílicas e PVA, cada peça é uma obra de arte devidamente impermeabilizada para durar. Amor e Arte Misa, onde cada peça é feita com amor e destila arte. Auto Serra Veículos é o melhor lugar para você comprar seu carro. Venha conferir as novidades. A Auto Serra Veículos está há mais de 24 anos realizando sonhos. Venha realizar o seu também. Temos vários planos de financiamento, com ou sem entrada e até sem carteira de motorista. Cartão de crédito em 24 vezes. Venha para a Auto Serra Veículos você também. Tenente Luiz Meirelles, 530, perto da rodoviária. É conforto que você busca? Ajuste de altura. Ajuste da profundidade do assento. Inclinação sincronizada do encosto e assento. Ajuste de altura do apoio de braço. Ajuste lateral do apoio de braço. S. Cordeiro Móveis. Promoção Fresh Fruit, terça e quarta-feira, começando muito bem a semana com as ofertas especiais. É pra você aproveitar agora mesmo, hein? Tem banana d'água, R$ 3,99 o quilo. Melancia, R$ 3,99 vermelhinha, docinha. Aproveite a manga Tome por apenas R$ 5,99. Laranja pera, R$ 5,99 o quilo. Tem batata média, R$ 3,99 o quilo. Batata doce no Fresh Fruit, saindo a R$ 3,99. Tem ainda aipim, R$ 3,99 o quilo. Tomate médio por apenas R$ 4,99 o quilo. Ovos brancos com 20 unidades. Apenas R$ 10,99. Cheiro verde, olha que promoção, R$ 1,99. Vem pra cá, é o Fresh Fruit, qualidade que você merece.